Nós somos aqueles caras e hoje vamos ver quem aguenta a pimenta mais forte. Serão 8 rodadas, onde o nível vai aumentando e no final o vencedor vai levar um dinheirão pra casa. Não aguenta, amigo? Bebe leite. O quê? Caralho, um ar de La Fênix, né? Aviso importante, não tente isso em casa. Esse vídeo conta as cenas de pessoas consumindo diferentes tipos de pimenta em condições controladas e supervisionadas por profissionais. O consumo de pimentas extremamente picantes pode causar desconforto gastrointestinal, irritação na pele e, em casos raros, reações alérgicas graves. Não tente reproduzir essa experiência em casa ou sem a supervisão adequada de profissionais qualificados. A segurança em primeiro lugar. Fala, galera. Desafio do frango apimentado. Estão preparados? Não. Não. Ninguém tá. Nem for. Bom, primeira rodada vai começar então. Pimenta mais leve, estão preparados? Sim. Pra iniciar os trabalhos. Tá. Então a gente vai chamar nosso ajudante aqui que vai trazer o primeiro nível. Vem cavalinho. Olha o cara. Olha ele aí. Muito obrigado. Obrigado, querido. Muito obrigado. Ah, essa aí é a básica, né? Vamos começar com a pimenta malagueta. Malagueta. Um clássico. 4 gotinhas pra cada um? Então, já, escolhe teu frango. Gente, pra que 4 gotinhas, gente? Começa devagar. Jesus. Pai celestial. Era pra dar uma fechadinha legal, né? Vai, xuxem e vamos embora. Bora. Rapaziada. Saúde, viu, gente? Saúde. Ó, que a gente não morra na gravação desse vídeo. 3, 2, 1. Vale. Ah, não, assim, amigo. Já comi, já. Meu Jesus, o que é isso, cara? Boa pimenta. Muito bem. É, acessuado. Vai. A malagueta é forte. Vai meter de brabão da pimenta aí. Malagueta, cara. Não, muito boa pimenta. Boa malagueta. Pimenta. Beleza, né? Tudo maravilhoso. Tá muito fácil, muito tranquilo. Malagueta, deixa eu comer até duas. Vamos aumentar o desafio, né? É isso. O Chico tá então, tranquilo. Galera, segunda rodada agora. Jenga. Felizmente, eu não perco nesse jogo. Eu tô falando que eu não perco nesse jogo. E se você perder, então vamos dobrar a pimenta? Pode ser, pô. Bora, eu não perco no Jenga. Olha aí. Bom, vamos começar a jogar o Jenga e já tá aqui, né? Como eu que chamei a resposta já o primeiro, não tem jeito. Não, tu foi o garotão. Tu não foi o garotão, tu não foi a bica. Então, quando joga quando tá mais difícil. Eu vou começar. Tu começa o jogo, não, aí segura, tem que ter uma hora, depois melhor que começa o velho. Primeiro dos mais velhos. Ó, é aquela parada, né? Selecionou, tem que sustentar. Exato. Tá ligado? Em cima. Sabe jogar Jenga não, irmão? Filho, encostou em um, tem que sustentar. Vai, pegou. Depois sou eu. Peraí, filho da p***. Pô, vocês vão fazer isso mesmo comigo? Vamos fazer isso mesmo contigo, pô. Tu não é o brabo? Tá esquisito. Tu não é o brabo? Tá esquisito. Você tá nervoso? Nem um pouco. Puta pariu. Foi bem, foi bem. Gente, eu falei, sou profissional isso aqui, gente. Profissional. Ô, dedinho nervoso. Foi bem, Chico. Foi bem. Que isso? Você empurrou dois? Não. Tá num só. Bem, moedas. Moedas. Moedico. Meu Jesus do céu. Trabalhou com calma. Maciça! Para Renato. Toma na cara do gol, irmão. Pelo amor de Deus. Faz isso não, velho. Tá bebendo. Vai. Tira aqui. Vai derrubar tudo. Segurando. Essa vai derrubar tudo. Que isso? Mano. Derrubar tudo. Vai derrubar tudo, graças. Vem, pô! Vem, moleque. Vai cair, vai na dificuldade, vai cair, ó. Vai, velhote. Como é que se o velhote passar agora, o Pig tá, não vai estar tá bem, não. Jenga! Beleza, velhote. Jenga, foi bem, mano. Ah, tirou mais. Aí é foda. Pô, se isso aí não for público, tem coisa errada. Se isso aí não for público, tem coisa errada. Tirou mas três, deixou mole cara. Pra você, irmão. Deixou mole? Óbvio. Pô, tá de sacanagem. Tá, joga o jogo, meu parceiro. Vai lá, rock bala. Eu preferia que tivesse deixado duro. Fia no teu taco, pô. Meu, viado, o bagulho tá muito instável. Ah, você não pode sair com ele tá assim, não, mano. Põe quatro peças. Não, quando tira do lugar, gente. Tem que pedir como é que tá a peça. Óbvio que não, mano. Porque senão você sente todas e vê qual que tá mais solto. É, mas todo mundo joga assim, cara. O público é testemunha. Beleza, rapaz. Agora bota em cima. Para de mexer na mesa. Sai, desencosta. Se alguém chutar, eu vou ficar muito puto. Não, não vai fazer isso. Jenga! É, quase que eu derrubei essa porra. Bem, gente, não pode voltar, bom, não. Trabalhou. Vai, Chico. Chico, se um lado foi, o outro vai também, não vai? É, tem essa teoria, né? Se você tirar essa daí, vai fazer o Marcel vai comer. Marcel vai comer. Meu Deus. É, dá sugestão pra ele mesmo. A mãozinha tremendo. Parabéns, Marcel. Não, calma aí, ele quer beber, cara. Não é possível. Que mania, tá Marcel, cuidado. Vai, Marcel. Moleque, teimosia essa porra de petereco, mano. Caralho, ideia de psicopata, mano. Bagulho doido, mano. Moleque, sou gênio. É, piscininho. Do Jenga, rapaz. Tá aqui um contra o outro, só aplaudindo, irmão. Ai, irmão, a beleza a grande jogada foi executada, mano.
Vai lá, f***, Jenga. Vai, Jengão. Jengão é sacanagem. É muito... Não, ele deu e não foi. Lei da rua. Ah, lei da rua já tava eliminado. Cara, o Velhote vai tirar mais uma que tem uma... Mano, tem uma ali que tá perfeita pra mais velho tirar, mano. Jenga, o vinho, cuidado. Ai, ai, ai. Caralho, vai tomar no c***. Aí, a qualquer momento, é, rapaziada. Ó, que bala, joga a bola. Bora jogar daquele. É impossível tirar alguma peça daqui. Sim. Mas o peteleco, como assim? Não, acho que nem se eu quiser. Ah, não, tem aqui o que dá pra... Vai sobrar pra mim essa porra, fica fudido. Isso pra você. E eu não sou o Papai Noel. Mas tem moto aqui. Opa! Francisco, não tem muito poder, Francisco. Olha só, posso falar uma parada? Eu acho que as ruas vão se lembrar mais de você se tu for um cara ousado do que um cara conservador. Sim. Aí estamos falando de gênio. Ah, pensei que ia dar um peteleco. Gênio! Como é que pode? Calma que tem a posição. Moleque, essa é a maior rodada de Jenga da história mesmo, mano. A mãozinha tremendo. Ah, moleque, o Chico tá defusando uma bomba, tá ligado? Ele tá ali assim. Caralho, moleque, não foi. Caralho. Joga pra ele a responsabilidade. Vamos, Marcel. Ah, Marcel, mano, tu não acaba o peteleco? Isso. Vai, moleque. Para de ser psicopata, Marcel. Faz o barulho. É Marcel. Pô, que idiota, pô. Que idiota, cara. Marcel, meu irmão, de alma, você é um idiota, cara. Que é isso, cara? Por quê, cara? Valeu, tu foi sujeito homem. Foi sujeito homem. Tá todo mundo elogiando ele porque ele vai mamar no lugar de todo mundo. Porra, cara. Isso, mano. Vou te falar, ousado. Agora eu te apresento a pimenta habanero. Aquela xuxadinha legal, tá? É. Vai a xuxadinha legal agora, vai. Vai, diferentão, corajoso. Xuxadinha legal agora, né? Tá do jeito pra tu. Tá ótimo. Não aguenta o meu bilhete. Ó, fica você, ó, olhando pra aquela câmera ali. Amassa, massa. Caralho. Ih, vai pra engolir o frango agora, cara. Isso é brincadeira. 0 a 10, Marcelo. 0 a 10. Tu sabe? Não aguentava meu bilhete. Não, acho que bem pior. A outra era pior pra você? A malagueta te pegou mais. Toma. Próximo round, vai, vambora. Top. Bom, galera, é isso. O terceiro round vai começar agora e é uma dinâmica bem fácil de entender e bem engraçadinha, tá? O negócio é o seguinte, a produção vai dar um tema pra gente. Então, vamos supor aqui que o tema seja rappers. Rappers de qualquer lugar, Brasil, Estados Unidos, etc. Você, Marcel, vai começar e vai falar assim, em 30 segundos você tem que falar o máximo de rappers possível. Só que só uma pessoa vai falar. Então, o Marcel vai falar assim, eu consigo falar 5 rappers. Se o Chico conseguir falar mais, ele fala, eu falo 6. Ah, o eu duvido, né? Aí alguém vai falar um número e vai falar assim, pô, eu duvido. Não é? Só vai poder falar mais do que o anterior falou. Se no final todo mundo tiver passado, não consigo falar mais do que 6, eu passo. A pessoa que sobrar tem que falar em 30 segundos o número de rappers, que é o... Ah, não chega a ser o meu... Ah, dá pra dizer que sim. Tema da vez, que ela sabe. Se ela conseguir acertar esse número de rappers, ela não come a pimenta e todo o resto... É mais ou menos um eu duvido. Se ela não conseguir, ela se ferra sozinha, beleza? Se você não entendeu, meu camarada, tudo bem, a gente vai jogar agora, você vai entender rapidinho, beleza? A pimenta especial. Especial. Então joga a pimenta especial. O nome dela é especial. Times de futebol, diz a produção. Times de futebol? Grande. Marcel, quantos times de futebol você garante que você fala em 30 segundos? Falo 10. Pô, mano, eu juro por tudo, eu tanco. Numa dessa aí, eu tanco, tipo assim. Eu posso até não conseguir, mas eu não desisto pra ninguém. Pode estar o número que for, mano, não desisto. Eu posso não conseguir falar. Mas eu não abaixo a cabeça nessa aqui. Eu não consigo mesmo. Tipo, se chegar e falar assim, pô, fala 48. Acho que eu falo suavão, tá ligado? Suavão. Eu ia só. 10. 20. Que isso? Falo 21. Eu falo 25.
O quê? Ah, tu não fala, não. Sou em 30 segundos? 26. O quê? Eu passo. Passo? Passo. Tu vai se f*** também, então. É você que vai se f***. Você não vai falar 26, 30 segundos. Claro que vai falar, gente. Vocês estão malucos, mano. Não é time só do Brasil, não, cara. Que isso, gente? Gente, pelo amor de Deus, cara. Faz você? Eu faço. Vou começar. Pode falar time de qualquer lugar do mundo, né? A regra é essa, não é? Tá bom. Vasco, Flamengo, Fluminense, Botafogo. São Paulo, Santos, Corinthians, Palmeiras, Curitiba, Atlético Paranaense, Cruzeiro, Atlético Mineiro, Grêmio, Juventude, Inter, Caxias, Atlético Goianiense, Goiás, Vila Nova, Remo, Paysandu, Fortaleza, Ceará. Já falei 23, né? Tô só no Brasil ainda, nem saí ainda. Dá pra falar pra caralho, dá pra falar tranquilo. Que aí tu vai pra fora do Brasil, esquece. 30 segundos? Pô, moleque, eu literalmente falei rapidão, mano. Tu vai 26 em 30 todo segundos. Todo mundo passou? É. Sim, só todo pra você passar. Não, tu vai fazer 26 em 30, é isso. Como o Eltron explicou na dinâmica? Ele apostou 26 e agora ele vai provar. Não, eu não acho que o Pig vai fazer, não. Como o Eltron explicou na dinâmica? Ele apostou 26 e agora ele vai provar pra gente que em 30 segundos. Por causa do caso, o rapaz que ouve a regra e não segue a regra. Sim, vai. Bota 30. Irmão, vem da rua, 26. Tá com o cronômetro aí, velho. Pode valer? Quando ele quiser. Quando tu falar, vamos começar. Não, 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 agora. Ele quiser nada, e agora? Quando tu falar o primeiro, tá rolando o cronômetro. Valendo, valendo. Flamengo, Botafogo, Cruzeiro, Corinthians. São Paulo, Palmeiras, América, Bahia, Criciúma, Guarani, Barcelona, Real Madrid, Milan, Parma, Palermo, Zenit, Alcântara. Tá ligado? Tipo, ele começou... Mano, ele... Ai, eu acho que o mais fácil pra tu fazer isso é tu seguir uma linha. Por exemplo, ele começou falando no Brasil. Mano, sai falando os 20 da Série A, tá ligado? Porque se você for ver, ele começou na mesma pegada que eu. América, Bahia, Criciúma, Guarani... 6 segundos, ele já tinha falado 10 times, gente. Com 6 segundos, ele já tinha falado 10 times. Só que o bagulho foi... Pô, ele foi pra puta que pariu de não sei aonde, depois foi lá pra outro continente, pra lá... Aí tu vai travando. Se tu mete a sequência aqui, mano... Ah, sai falando primeira divisão, segunda divisão... Barcelona, Real Madrid, Milan, Parma, Palermo, Zenit, Alcântara... Não! Tá perdendo o tempo, tá perdendo o tempo. PSG, ele fazendo assim, perdendo tempo, errando o time, rindo pra caramba, quase conseguiu. 20, eu acho, 19. Acabou, amigo. Não. É tetra! Não dá, é tetra! E aí, cara, tu, quer, tu quer um boneless, um tanque? Eu quero um sem dente, sem osso, sei lá. Legal, legal. Olha aqui, olha aqui. Chuchou, chuchou. Ei, vai, chuchou, vai, legal, vai, chuchou, chuchou legal. Vai legal, vai legal. Ah, me f***. Cara, é muito roubado. Vai logo, Pedro. Muito bem. Come um frangão inteiro, mano. Come o frango inteiro, vai ser melhor pra você. Ei, Pedro, de boa, tranquilo? Eu também tava pensando nisso, mano. Eu concordo com o Alvinho aqui, pô. Tu vai chuchar uma partezinha ali. Moleque, tenta comer o frango todo, mano, que vai ser menos parte coberta pela pimenta. Também bebe leite, mano. Dá mais uma chuchadinha. Eu falei que tem um assunto que era time de futebol. Time de futebol. Ao p***. Bebe. Ah, mano. Cumpriu o resultado, cumpriu. Bom, cumpriu. É isso, pesado. Boa. Ah, eu tô passando mal, cara. Vamos dar as boas-vindas à pimenta cayena. Beleza, é forte? Sim, tu vai descobrir. O Pig tá curioso. Temos países. 5 países. 8 países. 8. 10 países. 11 países. 12 países. Passo. Pra mim é mais difícil que time de futebol. Mas, porra, 12 se pá, acho que dá pra... 14 países. Aí quem me f***. 15 países. 16 países. 17 países. 18 países. Eu também passo que eu reprovei em geografia. Eu passo. 19 países. 20 países. 21 países. 22 países. 22. Passou? 23. Que isso? Cara, eu gostei, Beto. Tá ficando bom, Beto. Eu não sei brincar o jogo. Pô, se o Chico chegasse e não passasse, quer dizer, não falasse, ele falasse passo, e o Maciel falasse passo, por exemplo, voltava pro último que falou que fazia, não era? Pô, no 18 ali eu já acho que... Se bem que... É, acho que dá também. É, o número tava meio baixo aí, esse pá. Eu faço 24 países. Dá pra tudo? Mano, 24 eu acho que eu... Pô, esse pá dá também. Foi. 25? Trouxe 25. Ele trouxe. Vai, Beltrão, passo.
Então é 25 ou 26? Pô. 25. 25. 3, 2, 1. 3, no 2. Tempo dele, ele... Bagulho é o tempo. 32 só na Copa? Eu não sei todos os times da Copa de cabeça assim em 30 segundos. Bagulho é difícil, mano. Bagulho é difícil. Vai. Albânia, Bélgica, Islândia, Irlanda do Norte, Irlanda, Inglaterra, Escócia, França, Portugal, Polônia, Vanuatu, Sri Lanka, Seychelles, Botsuana, Uruguai, Brasil, Argentina, Chile, Peru, Bolívia, Estados Unidos, México, Panamá, bem, Tunísia, conseguiu, Turquia, conseguiu. África do Sul. Foi. Vamos. Foi bem. Todo bem mundo pra vai... Bem pra caralho, Belt. Foi bem. Pô, mas ele falou uns aqui que, pô, nem precisava ir tão longe, moleque. Que isso? Vai comer! Vai comer! Otário! Alguém conhece os países que ele falou? Alguém conhece? É país mesmo? Vai tomar no... Começar essa... É, vai comer. Brindo frango, brindo frango. Vamos brindar, vamos brindar. Viajou o mundo todo, é isso, pô. É isso. Viajou o mundo todo, pô. Vai, rapaziada. Olha o cheiro de... Brindou com o meu, hein? Cayena, hein? Cayena. Valeu. Brindem, isso. Ai, que delícia. Boa. Ah, tem gosto de cachaça. Tem gosto de cachaça? Tá ruim, ó. Ruim demais. Não, é ruim ou o Pig também, pô, mas ele tá sofrendo. O Pig tá sofrendo desde o primeiro, mano. Pô, os outros ainda tão caros, mas o Pig tá sofrendo desde o primeiro. Os dois. Entendi. Ela dá uma primeira impressão ruim. Boa pimenta. Boa pimenta. O primeiro contato é ruim, depois dá uma melhorada. Saborosa. Não, cara, tem que subir dois níveis, hein? É, mano. Olha, não curto as paradas muito apimentadas, não. Ser bem sincero com vocês. Ser bem honesto, não curto as paradas muito apimentadas, não, mano. Só, gente, cuidado com o que desejas. Round 5. Round 5, round 5. Bandeira branca pra cima, né? Ninguém ainda desistiu. Ainda mantém a mesma dinâmica, mantém, certo? Mantém, vambora. Então, beleza. Cavalo. Passava de palmas pro cavalo, gente. Vamos. Ah, é de novo ele? Vai, cavalo. É sim. Muito forte. Valeu, obrigado. Cavalo, tá do cara. Vai pra mãe, dá pra mão. Aí. Qual que é essa? Ih, essa daqui tem uma cor. A grande pimenta cumari. Cumari. É boa? Não conheço. Também não conheço. Pô, mas quem que elencou o quanto é pior? Porque teve umas que antes eu acho que foram piores do que essa de agora. Coração, qual é o tema? Músicos. Músicos. Mas aí também vai de do gosto de cada um, né? Não, peraí, mas aí é começa cantores, cantores. Artistas da música. Não, meu eu... Eu vou com 5. Eu vou com... Artistas da música. Não, meu Eu vou com 5. Eu vou com... 30. O quê? Impossível. Eu vou... Dá pra fazer. Com 31, pô. Quê? Vamos de 33. Caralho, Pig. Eu tô fora já. 34. Passei, passei legal, mano. 30, gente? É uma brincadeira. Gente. Nem tem tanta música. Tá em 34, tu? Nem tem tanta música. 35. O negócio, artista da música. Beleza, eu vou no 36. Eu vou passar. Chico. Eu vou... Pô, eu sei mais de 100, mas eu passaria porque não dá tempo, eu acho, de falar por 37, 38 em 30 segundos. Você tem que falar quase... Tem que falar mais de um por segundo, mano. E tipo, se tu der um branco, tu já se estrepou, pô. Vou de... 37. Que isso, eu passo. Gente? Vamos lá? Vai. Eu passo porque eu não vou conseguir falar tão rápido. 37 nomes de artistas da música, hein? É isso, vai. 1, 2, 3, valendo. Gal Costa, Chico Buarque, Caetano Veloso, Milton Nascimento. Desse jeito aí eu já não chego em 37. Eu passaram 4 segundos, ele falou 4. Ele tá na média de 1 por segundo, tá ligado? Ele vai saber, se deixar ele vai falar mais. Só que porra... João Gilberto, Baden Powell, Elis Regina, J. Cole, Kendrick Lamar, Kanye West, eu vou tomar pimenta. Eu falei, ele vai saber, se deixar ele vai ficar falando até depois de amanhã, ele sabe muito artista, só que o bagulho aqui não tem como falar em 30 segundos, tá ligado? Ele se empolgou, mano. Se salvou! Valeu! Muito obrigado, Chico, te amo. Agradece valeu, ele. Valeu, tu foi sujeito, pô, obrigado. Tu foi sujeito. Uma porra. Ó. Meu vai, Deus, Chico. Acabaria agora. Que isso? Tá arrependido do que tu acabou de fazer? Uhum. Óbvio. Obviamente, né? Tranquilo, por enquanto. Dá pra subir o nível? A fome era maior. Tá? Ah, então é isso. Bom, vamos direto tá então. Tá tranquilo, né? Tá bem tranquilo. Por isso, mano. Ou ele tá atuando muito bem ou ele tá tancando, porque eu acho que eu já tava desesperado dessa altura do campeonato aí já. Sexto round, que vamos continuar mesmo de nada. Que pimenta é essa? Brutamontes. Agora vai ficar feio o negócio. Me pare. Temos a Butjolóquia. Quase está entre as 10 mais poderosas do mundo. Fonte Água de Lindóia? Fonte Google. Tema, nome de filmes. Então, eu vou começar puxando um 6. Nome de filme? Ah, eu puxo 7. Eu puxo 11. E aí, eu tô fora da minha alçada, eu passo, mano. Essa não dá pra mim, não. Não sei filme pra cá. 13. 11. 14. 15. Tá aí fora. Se eu tô afetado pela pimenta ainda, eu vou... Você sabe qual é a parada?
que eu acho que eu ficaria fora. Claro que, pô, sem mar de... Todo mundo, né, sabe filme pra caralho. Agora, filme tem nome grande. 30 segundos pra você falar muito filme é muito pouco. Pô, tem filme, tipo assim... Só Velozes e Furiosos é 10. Ah, mas aí você vai falar Velozes e Furiosos 1, 2, 3, 4, 5. Não pode, né, pô? Chegou Velozes e Furiosos é 1. Aí... Pode? Ah, mas aí, porra, aí é pica. Porra, aí se eu soubesse dessa porra aí, filho... Pô... Eu vou passar. Puta pariu. Eu vou passar também, mano. Qual era o número que tava? 15. É eu e tu? É. 16. Passo. Filho da p***! Aí, rock bala. Rock bala, gostei. Eu tô atirando. Vai, vai, bota, já bota. Quanto? 16? 16. 16 filmes. É muito p*** isso, gente. Uau. Eu tava 2 segundos. 3. Calma, calma, é calma. Muito previsível. 2. 1. Valeu. Vai. Harry Potter, Cálice de Fogo, Relíquias da Morte, parte 1, parte 2. Homem de Ferro 1, Homem de Ferro 2, Homem de Ferro 3, Capitão América 1, Capitão América 2, Capitão América 3. Mas aí tudo bem, porque aí, tipo, aí eu até consigo entender porque ele tá repetindo o nome do filme. Porque se você tiver que falar Velozes e Furiosos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, aí tu gasta um segundo. Mas tu fala Velozes e Furiosos 1, Velozes e Furiosos 2, Velozes e Furiosos 3, Velozes e Furiosos... Aí tu vai perder bem mais tempo. Aí realmente faz até um sentido poder você falar mais de uma linhagem do mesmo filme. Agora, se for só tacar o número no final e falar o primeiro nome, aí acabou, pô. Hulk, Hulk 2, Thor, Homem-Formiga, Homem-Vespa, Mulher-Homem. Hulk, Hulk 2, Thor, Homem-Formiga, Homem-Vespa, Mulher-Homem. Mulher-Maravilha, Mulher-Maravilha. Para de rir, meteu um Mulher-Homem, Mulher-Maravilha. Homem, Mulher-Maravilha, Mulher-Maravilha. Para de rir, quando eu já falei, Batman, Cabra das Trevas, Batman. Mulher! Bati? Eu Mulher-Homem! Ele é muito safado, cara. Como é que ele fala, pô? Nome de filme ele fala Mulher-Homem, cara. Pô, caralho, ele tá pior que ele. Tipo assim, foi o que eu falei. Ainda que eu achasse de início que não fosse poder essa parada de falar um, dois, três e tal. Você falando o nome inteiro do filme, dá até pra passar um pano. Mas, pô, Mulher-Homem é sacanagem. Mas deu bom, né? Mulher-Homem. É o menor isso. Eu vou comer, ó. Eu vou comer. Bora, pega lá, pega lá. Na moral, só pelo Mulher-Homem. Cuidado, mano. Cuidado. Bora, cara. Vambora, pô. Olha. Cuidado, legal. Cuidado. Cuidado, legal. Ai. Tá muito forte? Eu tô me tremendo. Cuidado, legal. Prazer, eu virei um dragão agora. Vai ser zoada pra caralho. Não, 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 aí errou, aí é errou. Muito forte essa? Aí errou. É muito. Bebe leite, não aguento bebe leite. Bebeu leite e capê, deu. Tem água benta aí? Mano. Bora, rapaziada, é hora de sair, mano. Vambora. Pô, eles podiam meter uma premiação, tá ligado? Pra quem ganhar mesmo. Mas se o bebe leite saiu, tá ok. Mas, pô, foi o último sobrevivente, venceu o Battle Royale. Tá valendo? Tá valendo a premiação? Eu não peguei essa, não pesquei, não. R$1.200? Dentro. Vambora. Não assopra. Menos um. Como assim, menos um? Bebeu o leite e sai fora. Bebeu o leite e saiu fora. É, eu não quero mais. Cara, tá piorando, moleque. Toma água. Não. Não, essa é geneticamente modificada. Isso não é natureza, não. Isso não é natureza. É pior que a Reaper? Não. Isso não é natureza. Não. Mas é muito ruim, mano. Eu falei, mano, cuidado com o que deseja. Vocês ficam querendo escalar, mano. O bagulho é uma porra. Rapaziada, round já não sei mais qual. Nosso querido amigo Ramon foi eliminado. Não, bebeu o leite, né? Não, valeu. Leitinho, né? O bagulho é horrível, gente. Cavalo, traz aí porque a brincadeira agora vai ser CS composto. Essa é a grande Trinidad Scorpion. Trinidad Essa está Scorpion. Entre as 5 mais poderosas do mundo. As 5 mais poderosas. Olha a cor disso, mano. Já estou fora. Vai, vai. Vou começar, hein. Vai. 4. Cadê a cor? Não vi. Número. 4, número. Letra. Alfabeto. Nome. Próprio. Pessoa. Animal. Grande. Pequeno. Formiga. Inseto. Folha. Árvore. Planta. Flora. Natureza. Mar. Areia. Praia. Banhista. Tem C, não. Tá. Banhista. É toca. O cara usa toca. Toca? Toca de banho, porra. Mas você não pode demorar tanto assim. Banhista toca, gente. Você é mais rápido agora, vai. Banhista toca, pra mim não dá. Gente, calma, tem que comer, pai. Mas tu não tá brincando, irmão. De saúde, valeu. Nossa, mano. Não, calma aí, ele teve aqui. A partir de agora pô, mas já tá dando muito mar, mano. A partir de agora tem 10 segundos. É isso aí, 3,
dois, um. Dessa porra. Não é possível. Salão. Ai, toca banho, banho, banho. Banho, o banho tava ali. Amigo. Eu te recomendo ele pegar um pedaço grande. Eu não posso tomar leite agora e embora. Não, não, não. Não. Aí, isso tá ótimo. Tá ótimo, mano. Pô, gente, a pimenta. Não, Chico, não precisa mais disso. Tá tremendo, moleque. Meu amigo, foi bom te conhecer. É, esconde ela no meio, né? A mão trêmula me destrói. Já chegou? Já encontrou ela? Não, suave, né? O meio apareceu, né? Tá te seduzindo ali o copinho de leite. Já cuspi. O balde tá ali atrás. Vai chamar o balde? Que isso, cara? Ué, sei lá, né? Vai continuar na brincadeira? Tu é sujeito. Caralho, tá sujeito. Vai, então já. Calma que ainda continua. Não, é, continua. O leite pode acontecer. Calma, deixa ele engolir pra ele começar a próxima rodada. Banho. É água. Piscina. Borda. Essa Coloro, coloro, né, galera? Coloro. Coloro. Ai, meu Deus do céu. Gente, isso aqui, ó. Não, tá bom, respeito, tá bom, tá justo. Tá molhado, beleza? Proporcional ao pedaço que eu peguei, eu quero que você que tá em casa se vou comer isso aqui e é isso. Tua tática funcionou, tu sentiu alguma coisa, né? Aquela tática de botar no meio? Não, vai ter que lamber o dedo. Querido, tu saiu antes, irmão. Tá falando o quê? Vai ter que lamber o dedo. Tranquilo, né, Belt? Tranquilo. Deve de ser tranquilo. Não lábio o beijo. Não lábio o beijo. Não lábio? Se tu falasse nada, eu não ia lamber o beijo. Agora eu tô com uma vontade absurda de lamber o beijo. Incontrolável, eu diria. Vai tomar leite? Moleque, isso aqui tá. Parece que vai explodir. Cara, vou te falar. Tá, puxa a próxima. Eu achei que ia ser fácil. Não consigo falar. Daqui é silêncio. Não, a próxima é leite. É leite? Vai sair? Não vou sair, não. Então puxa. Então puxa. Vai. A palavra é resistência. A palavra é resiliência. Amor. Que paixão. Isso, gente? Amor? É. Amor. Paixão. Casal! Casal. Não tinha outra coisa pra falar. Não, tem que chuchar legal. Gosto, cara. Ó, tá ótimo. Não, tá bom, tá bom. Tá demais. Não. Tá bom. Se f***. Por que foi assim? Não, ele se f***. Pô, ele pôs... Moleque! O que foi isso? Abalde. Ele pôs metade da pimenta num frango menor do que o que ele colocou de pimenta. Que isso, cara? O cuspiu também tá f***. Leite, cara. Valeu. A bagulho é ruim demais. Então, agora foi o primeiro derrotado de vez. Que isso? Eliminado. Tá eliminado. Tô não, vou continuar brincando. Filho da p***. Olha. Precisa, acho que precisa. O que tá parecendo aquele vídeo daquele bobo de ressaca com o cara? Não tá indo aí, rapaziada. Vá tomar no c***. Esse é mó bizuzão. Ele tá igualzinho. Ah, tomar no c***. O que tá igualzinho, velho? Esse não é de Deus. Vem. Vá tomar no c***. Pô, gente, isso aqui não dá. Eu não consigo fechar a boca. Bom, galera, mais um eliminado. Eu venci, né? Futebol. Bola. Jogador. Botafogo. São Paulo. Foi nego, velho. Fale duas. Música pro meu ouvido. Foi dois. Música pro meu ouvido. São Paulo. Não, hiper chuchado. Não, gente, vai dar merda. O cara é pai de família. Tá bom. Vai. Ai, moleque. Moleque, veio o fedor aqui da pimenta. Tá ruim, velho? Tanca, velhote. Tanca. Mano, tem que lembrar que tá valendo R$1.200, irmão. Aham. Tem que lembrar isso, tá ligado? 0 a 10. Quanto tá ruim? Sai. Vou sair. Não vai? Não, mas deu até soluço. Joga você então, vai. Joga, começa. Pimenta. Alimento. Arroz. Feijão. Batata. Prato. Garfo. Três bagulho. Prato. Limpo. Sujo. Ô, caralho. O Alvinho tá nesse mega sempre, pô? Botafogo, São Paulo. Limpo, sujo. Porra. Lembrando que você pode sair. Mas antes... Não, pode sair. Não é aquele cara? Ai, yeah. Vai, velho. Não! Meu Deus! Não precisa. Não precisa. Foi bom te conhecer, irmão. Não precisa disso. Esse vídeo é bom, bota. Não, calma. Deixa tu bota isso aqui na bandeja, eu ia achar muito foda. Tô sujo? Bebe leite logo desiste, viado. Vai ser chora não, bebê. Podemos prosseguir ou tu vai parar? Sujo. Pode prosseguir? Tanta água, mas eu consigo ir.
A palavra de agora... Ovelha. Lã. Cabra. Vestido. Roupa. Tecido. Malha. Pano. Carpone. Limpo. Rapaz, cheiroso. Não posso. Cheiroso. Não posso. Cara, sabe qual é o pior de tudo? Eu falei, pô, sujo não pode, porque com S, vou falar outra palavra. Beleza. Gente. Seu baldinho, Botrão? Olha só, não, eu não sou evidente, não, mas tenho certeza que eu vou sair depois disso aqui. Ó. Tá ótimo, tá bom. Vai lá. Irmão. Geral, que tá bravo. Só vai. Vou levar o baldinho pra tu. Aí, pai. Tô morrendo. Fecha o carro em mim. Próxima rodada. Que isso? Deve ser sim. Vai? Daqui de 5 segundos. Tô fora. Tô valendo. Ah, tô fora mesmo. Eu preciso beber o leite, porque eu não quero beber o leite. Não, não precisa não. Sai, tô simbolicamente daqui, ó. Não, podia dá pra mim não. De volta. Bom, Beltrão tá fora. Obrigado. Tô de volta. Vem pra cá. Fala, rapaziada. Última rodada. O último a desistir, vence. É isso. Pé de pano, pode vir. Que tá sempre diferente, né? O boné dele pra trás. Então, olha pra gente essa, qual que é essa pimentinha. Pega essa aqui. Essa você já conhece, né, Chico? Essa aqui é a Carolina Reaper. Tem a caveira. Tem a morte. Tem o símbolo da morte na embalagem da pimenta. Bom, lembrando que a gente não recomenda nada disso aqui em casa, pelo amor de Deus. Ah, muito bem lembrado, Marcelo. Valendo R$1.200. Eu também caí nessa, né? Vambora? Brindou, bebeu. Brindou, pode chutar. Meu Deus! Em 3, em 2, em 1. Carolina Reaper tá dentro. Mano. Dois minutinhos. Anda, velho. Massa. Ah, tá suave, ninguém faz cara feia. Marcelo, vamos... Não, mas a Carolina Reaper já ouviu falar que ela tem um efeito demorado. Solta os cachorros. Marcel, esse silêncio, Marcel, é de quem tá concentrado no morrer, ou de quem tá aproveitando uma boa comida. Tira de chute? Tô dentro, hein? E ela? Velho, Carolina Reaper é pra você. Eu já tinha tido uma outra experiência, né? Ai, meu lábio, mano, que isso, cara? Mas assim, eu acho que a técnica... É importante. É importante. Vou até comer mais um franguinho. Francisco, você tem liberdade pra fazer o que você quiser. Tá queimando muito, mano. Você fica à vontade, irmão. Você tem opção. Isso, muito bem. Gostei. 1.200, Vem com o pai. Tem mais? Vai, próxima rodada. Marcel! Vambora. Marcel! Agora tem que chuchar mais. Não, agora é chuchado. Na maravilha, tu tá fazendo cara feia, mas o que aconteceu? Não, mas 1.200 mais, filho. Marcel. Respeito. Agora ficou mais fácil pra ganhar dinheiro, hein? Melhor, a gente vai ter que chuchar. Quando ele falou tem que chuchar total, Chico saiu. Ah, mas é chuchar mesmo, né? Não, é muito. Deixa eu te falar uma coisa. Chico, vem pra câmera, por favor, irmão. Compartilha com a gente. Calma aí. Me dá o leite. Entendi. Porra, é essa, mano? Toma leite. Pode se beijar, Chico? Eu queria saber de Francisco a opinião de Carolina Reaper. Perfeito, Francisco. Muito obrigado. Não, eu tô botando uma corrente de leite. Temos uma final pra decidir enquanto isso. Aí. Deixa eu fazer uma sugestão pra nós. Antes de vocês começarem, eu quero saber o nível de... Ele vai ganhar. Resistência que vocês estão agora. Eu tô forte. Vocês aguentam muito ainda? Tá forte fraco, ainda? Eu fiquei mais forte. E você, Francisco? Fraco. Então o favoritismo é todo do velho. Do velho. Agora vamos sugerir uma coisa aqui? Ah. Eu tô morrendo aqui. Um chucho do outro. Tá, parece que vai explodir. Rapaziada, final. Eu vou chuchar, valendo R$1.200 agora. Sem ele ver, ele vai chuchar a minha sem eu ver. Vamos dar na boquinha. Pô, irmão, eu não vou te sacanear. Eu estou falando pras câmeras. Não me sacaneia. Câmeras. Vai. Eu vou vencer. Você quer qual frango, esse? É. Vamos lá, Alvinho, por favor, irmão. Vira de costas um pro outro. Cara, senão seja babaca. Ah, melhorei. Vai. Não seja babaca, irmão. Pô, não tô sendo babaca. Ó, o Pig falou caralho. Falei, não tava respirando. Papo reto, pô. Pô, na moral, mano. Porra! Vai, come agora! Não engole, Aí, tô falando, esse moleque é safado, esse moleque é pilantra. Esse moleque precisa ser repreendido pela sociedade. Estão deixando ele... Ligado? Vou empatar os dois. Quero que me compa aqui. Baldinho tá aqui, hein? Marcel ganhou? Vamos, Marcisa, porra!
Ele, viado. Eu sou covarde. Tudo tá vendo dinheiro, tá vendo o que R$1.200 fazem com ele, mano? É bizarro. Ah, ele é assim mesmo. Ele é assim mesmo. Pilantra, eu tô falando, ele é bandido. Quer encerrar não? Fala aí, pô. Então, fala aí, Alvinho. É isso, gente, ó. Por hoje é só. Não se esqueça de deixar o like, se inscrever no canal, que é muito importante, ativar o sininho pra ativar notificação pros próximos vídeos. Tem trailer do próximo vídeo aí também. Não se esquece de seguir a gente nas redes sociais. Tô deixando tu ficar vivo aí, irmão. Nada? Volta, volta, velho. Volta. Ele não consegue. Já são 410 mil inscritos, 622 mil visualizações nesse vídeo, tá?